Bom dia, pessoal. Reinaldo Santana na área. Enquanto Moisés não volta, que é o professor de artes de vocês, eu assumi o papel, né, de ficar com a turma de vocês, tanto com redação quanto com arte. Mas assim que ele retornar, ele retorna às turmas que eram dele, né, 6, 7, 8, 9 e 9, e aí ele toca de novo o conteúdo com vocês. Mas por agora, como ele ainda está em viagem, eu assumi esse papel e fiquei com essa responsabilidade de tocar o bar, beleza? Então vamos lá, galera, para o nosso próximo conteúdo de arte, beleza? Que vai ser mosaico. A gente vai falar de mosaico agora. E esse assunto, mosaico, está na página 16 do livro didático de vocês. Nem tudo que eu vou falar aqui, na verdade, a maioria das coisas que eu vou falar aqui, não está no livro de vocês. Mas não se preocupem, porque esses slides aqui, eu fiz um arquivo em PDF deles e vou enviar para o WhatsApp de vocês, então vocês vão ter acesso a todo esse conteúdo que eu estou passando aqui. E vocês vão reforçar ainda mais esse conteúdo com o livro de vocês, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos seguir adiante. É uma palavra de origem grega, mosaikon, que significa das musas. O mesmo da palavra música. Então elas, mosaico e música têm a mesma origem, né? A mesma fonte, digamos assim, eles nasceram da mesma fonte. O mesmo da palavra música, inspirada nas nove filhas de Zeus e Mnemósine, né? Mnemósine, que era a memória. Deus é memória. E essas filhas eram chamadas de musa. Então, para homenagear as filhas musa, tanto a palavra mosaikon quanto a palavra música tem a mesma raiz, tem a mesma fonte, beleza? Mosaico é uma forma de arte que envolve a montagem de pequenos pedaços de rocha. Isso é falando dos mosaicos originais, né? Porque eles se modificaram e outros materiais estão sendo utilizados. Mas vamos voltar para cá e vamos ver esse conceito, que é o conceito tradicional de mosaico, né? Mosaico é uma forma de arte que envolve a montagem de pequenos pedaços de rocha, concha, azulejo ou vidro. Eles ficam todos juntos, né, para criar um padrão, uma imagem, um desenho, que pode ser abstrato ou representacional, ou seja, pode apresentar uma imagem aleatória ou uma imagem realmente baseada em algum objeto, algum ser vivo, tá? É uma arte milenar que remete à época greco-romana, isso lá na Antiguidade Clássica, né? Na qual teve seu apogeu. Então aqui a gente vai ter um exemplo de mosaico, né? Então percebam aí, eu estou lendo aqui no computador, vocês acompanham aqui na tela. Olha lá, a arte decorativa é feita com pedaços de materiais como pedras, cerâmicas, granitos, entre outros, embutidos em paredes. Então esse mosaico aqui, né? Parece que é uma pintura, mas não é. Na verdade, foram vários materiais que, em pequenos pedaços, foram colocados na parede, que dá essa ideia de que é uma imagem, né? No caso, esse é um mosaico representacional, né? Já que está representando uma imagem, né? E aí formou essa figura, né? Que é uma figura religiosa, né? A gente percebe por causa dessas auréolas aqui, né? Que representavam a iluminação, né? O sol. Então eu imagino que seja Maria com Cristo nos braços. Enfim. Os romanos gostaram especialmente de usar essa arte para pavimentos, e alguns mosaicos de pisos foram revelados em sítios arqueológicos, né? Aí eles descobriram através de escavações, aí eles viram aquelas formas lá, foram ver o que eram nessas escavações, né? Naquelas escavações arqueológicas, e viram que eram mosaicos que os romanos utilizavam já naquele período lá, né? Há centenas de anos atrás. Com a propagação do cristianismo, veio uma explosão dessa arte em igrejas e outras casas de culto. Eles retrataram santos ou cenas religiosas e muitas vezes integraram materiais preciosos, como ouro e gemas, gema de ovo, né, para dar uma cor. Então, é muito comum a gente ver nas igrejas esses vitrais coloridos, né? Só que, concomitantemente a esses vitrais, eram usados também os mosaicos, né? Que os vitrais, como já diz, vitral de vidro. Os mosaicos usavam outros cacos, outros retalhos de materiais, mas também formavam as mesmas imagens que os vitrais formavam. Ou seja, eles tinham mais ou menos a mesma função e eles se apresentavam da mesma forma, só que com materiais diferentes. Beleza? O mosaico é uma arte decorativa, usada desde a antiguidade até os dias atuais. Existem vestígios da técnica desde a civilização mesopotâmica, quando era feita pelos sumérios,
há cerca de 3.500 anos antes de Cristo. Mas foi a partir do mundo greco-romano que a técnica artística foi aprimorada e usada em grande quantidade na decoração de pisos, né, na pavimentação e também de paredes. Até hoje, o mosaico é utilizado nas artes e pode ser formado por diversos tipos de materiais em formatos distintos, né? A gente pode utilizar pedaços de vidro, plástico, papel, cerâmica, porcelana, pedras preciosas, mármore, granito, marfim, grãos, miçangas, conchas do mar, azulejos, ladrilhos, vidros, né, que não está aqui, dentre outros. Ah, não, vidro tá, pedaços de vidro. Então a gente percebe que não há uma regra para que material se utilizar na fabricação de um mosaico. Basta ser aquele material que vai ficar lá, vai ficar seguro, pode fazer, né? Pode ser para pavimentar o chão, pode ser para fazer uma arte na parede, ou para fazer um trabalho escolar com papel, por que não? Inclusive a gente vai fazer um baseado nesse conteúdo, beleza? Então aqui, galera, a gente vai ter um exemplo de um mosaico, ó. Um mosaico feito com pedra, né? Que é o famoso mosaico do calçadão de Copacabana, lá no Rio de Janeiro. Então olha lá. Ele está seguindo o padrão, ele não é um mosaico que apresenta uma figura, né? Mas ele segue um padrão geométrico, ó, ondulado, por todo o litoral, por toda a orla do Rio de Janeiro. Ou pelo menos do Rio de Janeiro não, dessa praia, tá? Copacabana. Aqui a gente vai ter um outro mosaico, né? Que é a representação de um golfinho. Então olha lá, feito com aqueles azulejinhos, né? Que ele coloca no banheiro. E aí ele pegou várias cores do mesmo material e fez essa imagem que ficou bem bacana. Um outro mosaico, né, aqui, na verdade, outros mosaicos, já que são quatro, feitos com grãos de café. Como é que eles ficam assim? Porque eles utilizaram cola. O mosaico, na verdade, é uma técnica de colagem, né? A colagem que é quando a gente pega vários materiais e cola formando uma figura. Então aqui também é uma colagem, só que é uma colagem usando a técnica do mosaico, né, que é para formar, pegar esses materiais e formar, fazer essas figuras aí. Então, o mosaico é sim uma técnica de colagem também, né? Uma prova são esses mosaicos aqui que ficaram nessas formas só porque foi utilizado cola, tá? Com grãos de café, aqui a gente tem duas xícaras, né, para simular o olho da coruja, bem bacana. Um outro mosaico agora, né, uma colagem, né, usando a técnica do mosaico. Só que agora ele utilizou feijões. Olha lá, feijão preto, aquele feijão, não sei se é carioquinho ou não, mas é aquele feijão com uma coloração mais clara. E aí deu um contraste legal. Bem criativo, né? Um mosaico feito com feijão. Aqui já é um mosaico feito com folha de papel, galera. Olha lá. Ele só pegou papéis de diferentes cores, recortou e criou essa imagem aí de uma ilha, um sol lá atrás dos montes, né? O mar aqui e um céu azulado de verão. Ficou bem bacana. Então, para vocês verem, qualquer material pode ser utilizado para se fazer um mosaico, né? Desde que ele consiga ficar colado, né? Ficar fixado em algum lugar, né? Porque o mosaico é a fixação de vários materiais, vários recortes do caco de materiais fixados em algum lugar, dando a ideia de alguma imagem. Isso é um mosaico, né? Então, olha aqui um outro mosaico feito com vários quadradinhos de diferentes cores. Eu não sei se isso aqui é cartolina ou se é EVA, aquela folha meio que emborrachada, mas deu um aspecto legal também, ó, essa maçã. Então, galera, dito isso sobre o mosaico, né, essa técnica de colagem, vocês vão fazer a leitura do texto, né, que está no livro de vocês. Esse texto está na página 16 e 17, e em seguida dessa leitura, depois dessa leitura, vocês vão resolver as questões que estão na página 18 e 19. Então não tem mistério. Leu o conteúdo, fez o exercício que veio logo em seguida, bateu a foto e enviou para mim, que aí eu considero esse visto, beleza? No mais, muito obrigado pela atenção, galera, e até a próxima. Fui!